gente, bom dia, tudo bom com vocês? Então, bem-vindos aí a mais um vídeo aqui, mais um vlog que estou fazendo aqui em Portugal. Hoje, então, na cidade de Tomar, como vocês viram no vídeo de ontem. Então, hoje eu fiz a subida aqui para conhecer o Castelo dos Templários e também o Convento de Cristo, que foi fundado em 1160 por Gualdim Paz, que é o fundador da cidade. Então ele fez o castelo aqui como base militar para que pudesse proteger a cidade e também o convento, que era o Convento dos Templários, e daí passou a ser chamado de Convento de Cristo. Então hoje nós vamos fazer a visitação aqui no castelo e no Convento de Cristo. Bora lá conhecer? Que lugar é esse? Indescritível a imponência do lugar. É arrepiante cada cantinho que você passa, esse silêncio exuberante, esse canto dos pássaros. É uma coisa assim, meu Deus, não tenho o que dizer desse lugar aqui, que fantástico que é. Por mim, eu moraria exatamente aqui nesse castelo, eu moraria, porque realmente aqui é um lugar fantástico que traz muita paz. Muito lindo. Se você vier para Portugal, você não pode deixar de conhecer Tomar, que é uma cidade fantástica, linda, acolhedora, aconchegante. Como tudo aqui em Portugal, vocês sabem que eu sou apaixonada. Então vale a pena vocês virem aqui conhecer o Castelo dos Templários, o Convento de Cristo, que foi fundado então por Gualdim Paz, que foi o fundador da cidade.